Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, Vatican Media, Vatican News, que passa a transmitir, a partir deste momento, a Santa Missa presidida pelo Papa Francisco na Basílica de São Pedro. Temos, portanto, a celebração eucarística desta Quinta-feira Santa, a Missa da Ceia do Senhor, início do Tríduo Pascal. Queremos inicialmente saudar os amigos conosco a partir deste momento, aqueles que nos acompanham pela página web Vatican News em língua portuguesa, os nossos amigos que nos acompanham pelo Facebook e pelo YouTube, os amigos que nos acompanham pelas emissoras de rádio e televisão de Cabo Verde, Moçambique, Angola, Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe, países de língua portuguesa no continente africano. Nossos amigos também que nos acompanham em Timor-Leste, na Ásia, bem como em Portugal e em todo o Brasil. Neste momento, temos a procissão de entrada desta celebração, que será presidida pelo Papa Francisco do altar da Catedra. Aqueles que nos acompanham pela televisão ou pela internet, tendo as imagens, podem ver neste momento a procissão de entrada. Tínhamos há pouco enquadrado o Santo Padre. A nossa saudação aos amigos da Rede Canção Nova de Rádio e Televisão, Rede Vida, TV Pai Eterno de Goiânia, aos amigos da TV Século XXI em São Paulo, Rádio Aliança FM de Brasília, Canal Web Rádio Fé e Luz de Campinas, São Paulo, nossos amigos da TV Tropicana na Paraíba, Rádio Gregoriana e Rede Rádio e TV Evangelizar de Curitiba, Rádio Catedral do Rio de Janeiro, Rádio e TV Aparecida, Rádio Cultura do Paraná, Web Rádio Brasil Imperial do Rio de Janeiro, Rádio Nossa Senhora do Carmo, de Pernambuco. Os nossos amigos conosco a partir deste momento, a todos, sejam bem-vindos. Vivendo a Semana Santa em preparação para a Páscoa do Senhor, ocasião em que celebramos os mistérios da paixão, morte e ressurreição de nosso Salvador, chegamos hoje à Quinta-feira Santa, que nos insere no âmago do mistério pascal de Cristo. O Santo Padre acaba de beijar o altar, toma neste momento o turíbulo em suas mãos. Incensa o crucifixo milagroso de São Marcelo, este crucifixo que em 1522 salvou Roma da peste e que nestes dias se encontra na Basílica de São Pedro. Santo Padre, neste momento, incensa o altar. E assim damos início ao Tríduo Pascal, no qual se inicia propriamente com o Tríduo Pascal que se inicia propriamente com esta missa vespertina da Ceia do Senhor, em que Cristo sacerdote institui o sacramento do amor, o sacramento da Eucaristia. O Santo Padre incensou também o ícone da Salus Populi Romani, Nossa Senhora, proteção do povo romano, cuja relíquia é custodiada na Basílica de Santa Maria Maior e nesses dias se encontra também na Basílica de São Pedro. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. A paz seja com voi. E com o tuo Espírito. Fratelli, per celebrare degnamente i santi misteri, riconosciamo i nostri peccati. O Santo Padre nos introduz o ato penitencial. Pietà di noi, Signore. Mostraci, Signore, la tua misericordia. E donaci la tua salvezza. Dio onnipotente, abbia misericordia di noi,
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Bem-vindo a todas as emissoras de televisão em conexão conosco a partir deste momento em Mundo Visão. Neste momento temos o canto do Glória. Solus Sanctus,
Ó Pai, estamos reunidos para a Santa Ceia, na qual o vosso Filho único, ao entregar-se à morte, deu à sua Igreja um novo e eterno sacrifício como banquete do seu amor. Concedei-nos, por mistério tão excelso, chegar à plenitude da caridade e da vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Passamos agora à liturgia da palavra. A primeira leitura que ouviremos é extraída do livro do Êxodo, capítulo 12, versículos 1 a 8, 11 a 14. Dal libro dell'Esodo. In quei giorni il Signore disse a Mosè e ad Aronne in terra d'Egitto. Naqueles dias o Senhor disse a Moisés e a Arão no Egito: Este mês será para vós o começo dos meses. Será o primeiro mês do ano. Falai a toda a comunidade dos filhos de Israel, dizendo: No décimo dia deste mês, cada um tome um cordeiro por família, um cordeiro para cada casa. Se a família não for bastante numerosa para comer um cordeiro, convidará também o vizinho mais próximo, de acordo com o número de pessoas. Deveis calcular o número de comensais conforme o tamanho do cordeiro. O cordeiro será sem defeito, macho, de um ano. Podereis escolher tanto um cordeiro como um cabrito, e devereis guardá-lo preso até o dia 14 deste mês. Então, toda a comunidade de Israel reunida o imolará ao cair da tarde. Tomareis um pouco do seu sangue e untareis os marcos e a travessa da porta nas casas em que o comerdes. Comereis a carne nessa mesma noite, assada ao fogo, com pães ázimos e ervas amargas. Assim devereis comê-lo, com os rins cingidos, sandálias nos pés e cajado na mão. E comereis às pressas, pois é a Páscoa, isto é, a passagem do Senhor. E naquela noite passarei pela terra do Egito e ferirei na terra do Egito todos os primogênitos, desde os homens até os animais. E infligirei castigos contra todos os deuses do Egito, eu, o Senhor. O sangue servirá de sinal nas casas onde estiverdes. Ao ver o sangue, passarei adiante. E não vos atingirá a praga exterminadora quando eu ferir a terra do Egito. Este dia será para vós uma festa memorável em honra do Senhor, que haveis de celebrar por todas as gerações como instituição perpétua. Palavra do Senhor. Agora temos o Salmo responsorial, Salmo 115.
alice, Signore, e dono di salvezza. Il tuo calice, Signore, e dono di salvezza. Che cosa renderò al Signore per tutti i benefici che mi ha fatto? Alzerò il calice della salvezza e invocherò il nome del Signore. Que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que Ele fez em meu favor? Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Ai occhi del Signore è preziosa la morte dei suoi fedeli. Io sono tuo servo, figlio della tua schiava. Hai spezzato le mie catene. È sentita por demais pelo Senhor a morte de seus santos, seus amigos. Eis que sou o vosso servo, ó Senhor, mas me quebrastes os grilhões da escravidão. Offrirò un sacrificio di ringraziamento e invocherò il nome del Signore. Adempirò i miei voti al Signore davanti a tutto il suo popolo. Por isso, oferto um sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor na presença de seu povo reunido. E passamos agora à segunda leitura, que nos é extraída da primeira epístola de São Paulo, apóstolo aos Coríntios, capítulo 11, versículos 23 a 26. Dalla prima lettera di San Paolo Apostolo ai Corinzi. Fratelli, io ho ricevuto dal Signore quello che a mia volta vi ho trasmesso. Irmãos, o que eu recebi do Senhor foi isso que eu vos transmiti. Na noite em que foi entregue, o Senhor Jesus tomou o pão e, depois de dar graças, partiu-o e disse: este é o meu corpo, que é dado por vós. Fazei isto em minha memória. Do mesmo modo, depois da ceia, tomou também o cálice e disse: este cálice é a nova aliança em meu sangue. Todas as vezes que dele beberdes, fazei isto em minha memória. Todas as vezes, de fato, que comerdes deste pão e beberdes deste cálice, estareis proclamando a morte do Senhor até que Ele venha. Palavra da salvação.
Eu vos dou este novo mandamento, nova ordem agora vos dou, que também vos ameis uns aos outros, como eu vos amei, diz o Senhor. É o canto de aclamação ao Santo Evangelho. O diácono recebe a bênção do Santo Padre. Antes de proclamar o Santo Evangelho, neste momento, dirige-se ao altar, toma o evangeliário em suas mãos, vai até o ambão para a proclamação do Evangelho. A página do Evangelho que ouviremos nesta celebração da Quinta-feira Santa, celebração da Ceia do Senhor, é de João, capítulo 13, versículos 1 a 15. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Giovanni. Gloria a te, o Signore. Prima della festa di Pasqua, Gesù, sapendo che era venuta la sua ora di passare da questo mondo, era antes da festa da Páscoa, Jesus sabia che tinha chegado a sua hora de passar deste mundo para o Pai. Tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Estavam tomando a ceia. O diabo já tinha posto no coração de Judas, filho de Simão Iscariotes, o propósito de entregar Jesus. Jesus, sabendo que o Pai tinha colocado tudo em suas mãos e que Deus tinha saído, e para Deus voltava, levantou-se da mesa, tirou o manto, pegou uma toalha e amarrou-a na cintura. Derramou água numa bacia e começou a lavar os pés dos discípulos, enxugando-os com a toalha com que estava cingido. Chegou a vez de Simão Pedro. Pedro disse: Senhor, tu me lavas os pés? Respondeu Jesus: Agora não entendes o que eu estou fazendo. Mais tarde compreenderás. Disse-lhe Pedro: Tu nunca me lavarás os pés. Mas Jesus respondeu: Se eu não te lavar, não terás parte comigo. Simão Pedro disse: Senhor, então lava não somente os meus pés, mas também as mãos e a cabeça. Jesus respondeu: Quem já se banhou não precisa lavar, senão os pés, porque já está todo limpo. Também vós estáis limpos, mas não todos. Jesus sabia quem o ia entregar, por isso disse: Nem todos estáis limpos.
Depois de ter lavado os pés dos discípulos, Jesus vestiu o manto e sentou-se de novo e disse aos discípulos: compreendeis o que acabo de fazer? Vós me chamais Mestre e Senhor e dizeis bem, pois eu o sou. Portanto, se eu, o Senhor e Mestre, vos lavei os pés, também vós deveis lavar os pés uns dos outros. Dei-vos o exemplo para que façais a mesma coisa que eu fiz. Parola del Signore. Palavra da salvação. Acabamos de ouvir a proclamação do Santo Evangelho e na sequência teremos a homilia do Santo Padre nesta Santa Missa da Ceia do Senhor, a qual não terá o tradicional rito do lava-pés neste período de crise em tempos de coronavírus. Ouçamos o Santo Padre. A Eucaristia, serviço, unção. A realidade que hoje vivemos nesta celebração, Senhor que quer permanecer conosco na Eucaristia. E nós nos tornamos sempre tabernáculos do Senhor. Levamos o Senhor conosco, carregamos conosco. A ponto de Ele mesmo nos dizer que se não comermos o Seu corpo e não bebermos o Seu sangue, não entraremos no reino dos céus. Este é o mistério do pão e do vinho do Senhor conosco, em nós, dentro de nós. O serviço, aquele gesto que é condição para entrar no reino dos céus. Servir, sim, todos. Mas, Senhor, aquela mudança, aquela troca de palavras que teve com Pedro, me faz entender que, para entrar no reino dos céus, devemos deixar que o Senhor nos sirva, que seja o servo de Deus, servo, nosso servo. Isto é difícil de entender. Senhor, eu deixo que o Senhor que seja meu, que o Senhor me seja meu servidor, que o Senhor me lave, me faça crescer, me perdoe. Não entrarei no reino dos céus. É o sacerdócio. Unge. Vorrei essere vicino ai sacerdoti. Hoje gostaria de fazer-me próximo dos sacerdotes, todos os sacerdotes. Da più recente ordinato fino al Papa. Do último ordenado até o Papa, todos. Vescovi, os bispos, todos. Siamo unti. Somos ungidos. Unti dal Signore. Ungidos pelo Senhor. Unti. Ungidos para fazer a Eucaristia, ungidos para servir. Hoje não temos a missa crismal, missa do crisma. Esperamos poder fazê-la antes de Pentecostes. Do contrário, teremos que adiar para o próximo ano. Mas não posso deixar passar esta missa
sem recordar os sacerdotes. Sacerdotes que oferecem a vida pelo Senhor. Sacerdotes que são servidores nestes dias. Morreram mais de 60 aqui na Itália. Na atenção aos assistência aos doentes, nos hospitais, também com médicos, enfermeiros, são os santos da porta ao lado, sacerdotes que, servindo, deram a vida. Eu penso naqueles que estão longe, distantes. Hoje recebi uma carta de um sacerdote, capelão de um cárcere distante. E conta como vive esta Semana Santa com os detentos. Um franciscano. Sacerdotes que vão distante para levar o Evangelho e ali morrem. Dizia-me um bispo que a primeira coisa que ele fazia quando chegava nesses lugares de missão era ir ao cemitério e ver o túmulo dos sacerdotes que deixaram a vida ali, jovens, que morreram em consequência da peste dos lugares, não estavam preparados, não tinham anticorpos para eles. E ninguém sabe o nome. E os sacerdotes anônimos, os párocos da zona rural, que aqui são párocos de 4, 5, 7 localidades, pequenas localidades de montanha, que vão ali, que conhecem as pessoas. Uma vez um deles me disse que conhecia o nome de todo o pessoal, de todos os habitantes da pequena localidade. Realmente. Perguntei, ele disse, inclusive o nome dos cachorros, dos cães, isso para dizer a proximidade sacerdotal. Bravo, bravo, bravo sacerdote. Hoje os carrego em meu coração, levo-os ao altar, sacerdotes caluniados. E muitas vezes, e acontece também hoje, não podem caminhar pelas ruas porque lhes dizem coisas feias em referência a dramas que vivemos com a descoberta dos sacerdotes que fizeram coisas feias. Alguns me diziam que não podem sair de casa com o clésma, porque se tornava vítima de insultos, recebia insultos. Porém, continuou. Sacerdotes, pecadores, que junto a bispos pecadores, a Papa pecador, não se esquecem de pedir perdão. Aprendem a perdoar, porque sabem que precisam de pedir perdão e perdoar. Todos somos pecadores. Sacerdotes que sofrem algumas crises e não sabem o que fazer, estão na escuridão. Hoje todos vocês, irmãos sacerdotes, estão comigo no altar. Vocês consagrados, digo a vocês uma única coisa. Não sejam cabeça dura como Pedro. Deixem-se lavar os pés. O Senhor é o servo de vocês. Ele está perto de vocês para dar a vocês a força, lavar-lhes os pés. E assim, com esta consciência, a necessidade de ser lavados, sejam grandes em perdoar, perdoem
sejam grandes perdoadores. Coração grande, generosidade no perdão. É a medida com a qual nós seremos medidos. Como você perdoou, será perdoado. É a mesma medida. Não tenha medo de perdoar. Às vezes nos vêm dúvidas. Olhem o Cristo. Olhem Cristo. Ali está o perdão a todos. Sejam corajosos. Inclusive em arriscar para perdoar, para consolar. Se não podem dar um perdão sacramental naquele momento, ao menos deem a consolação de um irmão que acompanha, deixa a porta aberta porque, a fim de que volte. Agradeço a Deus pela graça do sacerdócio, todos nós. Agradeço a Deus por vocês, sacerdotes. Jesus quer bem a vocês. Somente pedir que vocês se deixem lavar os pés. Acabamos de ouvir a reflexão do Santo Padre, a homilia que nos propôs nesta celebração da Ceia do Senhor, celebração esta que caracteriza o início do Tríduo Pascal, quinta, sexta e sábado, quando nós entramos no âmago da celebração da paixão e morte de nosso Senhor Jesus Cristo. Como o Papa ressaltou, este ano a celebração da Ceia do Senhor, sem o tradicional rito do lava-pés, muito embora a liturgia já preveja isso, no sentido que liturgicamente se pode omitir o rito do lava-pés, e nesta circunstância em que nos encontramos, crise emergencial do coronavírus, portanto, celebração sem a participação de fiéis e também sem o tradicional rito do lava-pés. Segue um momento de silêncio, um momento de interiorização, para assim meditarmos sobre a palavra de Deus que nos foi proclamada, as palavras do Santo Padre. Segue, portanto, este momento de interiorização. De fato, um tríduo certamente diferente este ano, com tristeza em muitos países, os fiéis que não podem participar nas liturgias, mas mesmo nas provações e sofrimentos deste 2020, este tríduo vem procurar a vida do homem. A liturgia doméstica, nos dias do tríduo pascal, será composta por dois gestos particulares: olhar a cruz e ler o Evangelho, assim recordou o Papa Francisco na audiência geral de quarta-feira passada. Segue o momento da oração da Assembleia, a oração dos fiéis. Fratelli carissimi, queridos irmãos, unamos a nossa vida à oferta de amor de Cristo ao Pai e invoquemos para nós os frutos da sua salvação. Nutri sempre, ó Signore, la Chiesa. Alimentai sempre, ó Senhor, a Igreja, vossa esposa, com o vosso corpo e o vosso sangue. Resplandeça da vossa beleza e da vossa santidade, e anuncie a todo homem que somente em vós há salvação. Sustentai, ó Senhor, os sofrimentos dos povos com a potência da vossa agonia. Os governantes busquem o verdadeiro bem e as pessoas reencontrem esperança e paz.
Santificai, ó Senhor, a vida dos ministros do altar com a graça da Eucaristia. Sejam um reflexo vivo do sacrifício que celebram e sirvam os irmãos com generosidade, com generosa dedicação. Tocai, ó Senhor, o coração dos jovens com o fascínio da vossa total obediência ao Pai. Sigam-vos no caminho da cruz e descubram que somente em vós há liberdade, alegria e vida plena. Consolai, ó Senhor, a humanidade aflita com a certeza da vossa vitória sobre o mal. Curai os doentes, consolai os pobres e todos libertai de epidemias, violências e egoísmos. Senhor Jesus, que todos os dias renovais o vosso dom, aumentai em nós a fome do vosso corpo e do vosso sangue, única fonte de vida eterna. Vós que viveis e reinais nos séculos dos séculos. Neste momento temos a preparação do altar e das oferendas. Que nos introduz à oração eucarística. Neste momento, o Santo Padre incensa as oferendas. Incensa mais uma vez o crucifixo. O altar. Falávamos precedentemente da liturgia doméstica nos dias do Tríduo Pascal, este ano composta por dois gestos,
olhar o crucifixo e ler o Evangelho. Na missa, em Cena Domini, recordamos a última ceia de Jesus com os apóstolos, antecipando no banquete pascal o seu sacrifício no Gólgota e a instituição da Eucaristia. Após incensar o Santo Padre, neste momento a Assembleia coloca-se de pé e o diácono incensa toda a Assembleia. Pregate, fratelli, perché il mio vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle tue mani questo sacrificio, all'onore e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua Santa Chiesa. Concedi a noi, tuoi fedeli, Signore, di partecipare. Concedi-nos, oh Deus, a graça de participar dignamente da Eucaristia, pois todas as vezes que celebramos este sacrifício em memória do vosso Filho, torna-se presente a nossa redenção por Cristo nosso Senhor. Senhor, sia com voi. E com o tuo Spirito. In alto i nostri cuori. Sono rivolti al Signore. Andiamo grazie, Signore nostro Dio. Che cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo. Na verdade è giusto e necessario, è nostro dovere e salvação darvos graças sempre e in todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Ele, verdadeiro e eterno sacerdote, oferecendo-se a vós pela nossa salvação, instituiu o sacrifício da nova aliança e mandou que o celebrássemos em sua memória. Sua carne, imolada por nós, é o alimento que nos fortalece. Seu sangue, por nós derramado, é a bebida que nos purifica. Por essa razão, os anjos do céu, as mulheres e homens da terra, unidos a todas as criaturas, proclamamos jubilosos vossa glória, cantando a uma só voz. Clementissimo, noi ti supplichiamo e ti chiediamo per Gesù Cristo, tuo Figlio e nostro Signore, di accettare queste donne, di benedire queste offerte, questo santo immacolato sacrificio. Noi ti lo offriamo anzitutto per tua Chiesa santa e cattolica, perché tu le dia pace e la protegga, la raccolga in unità, la governi su tutta la terra. Con me, indegno tuo servo, che hai posto a capo della tua Chiesa,
e con tutti quelli che custodiscono la fede cattolica trasmessa dagli Apostoli. Ricordati, Signore, dei tuoi fedeli. Ricordati tutti i presenti, dei quali conosci la fede e la devozione. Per loro ti offriamo, anch'essi ti offrono questo sacrificio di lode, e innalzano la preghiera a te, Dio eterno, vivo e vero, per ottenere a sé e ai loro cari redenzione, sicurezza di vita e salute. In comunione con tutta la Chiesa, mentre celebriamo il giorno santissimo nel quale Gesù Cristo, nostro Signore, fu consegnato alla morte per noi, ricordiamo e veneriamo anzitutto la gloriosa e sempre Vergine Maria, Madre del nostro Dio e Signore Gesù Cristo, San Giuseppe suo Sposo, i Santi Apostoli e Martiri Pietro e Paolo, Andrea, Giacomo, Giovanni, Tommaso, Giacomo, Filippo, Bartolomeo, Matteo, Simone, Taddeo, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Giovanni e Paolo, Cosma e Damiani e tutti i Santi. Per i loro meriti e le loro preghiere, donaci sempre aiuto e protezione. Accetta con benevolenza, o Signore, l'offerta che ti presentiamo a noi, i tuoi ministri e tutta la tua famiglia, nel giorno in cui Gesù Cristo, nostro Signore, affidò ai suoi discepoli il mistero del suo corpo e del suo sangue, perché lo celebrassero in sua memoria. Disponi nella tua pace i nostri giorni. Salvaci dalla dannazione eterna e accoglici nei grembi degli eletti. Santifica, o Dio, questa offerta con la potenza della tua benedizione e degnati di accettarla a nostro favore in sacrificio spirituale perfetto, perché diventi per noi il corpo e il sangue del tuo amantissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo. In questo giorno, vigilia della sua passione sofferta per la salvezza nostra e del mondo intero, egli prese il pane nelle sue mani sante e venerabili, e alzando gli occhi al cielo a te, Dio Padre suo onnipotente, rese grazie con la preghiera di benedizione, spezzò il pane, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Adoremos o Santíssimo Sangue do Senhor, o Santíssimo Corpo do Senhor. Dopo la cena, allo stesso modo, prese questo glorioso calice nelle sue mani sante e venerabili. Ti rese grazie con la preghiera di benedizione. Lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Adoremos o Santíssimo Sangue do Senhor. Mistero della fede. Ogni volta che mangiamo di questo pane e beviamo a questo calice, annunciamo la tua morte, Signore, nell'attesa della tua venuta.
in questo sacrificio, o Padre, noi tuoi ministri e tuo popolo santo celebriamo il memoriale della beata passione, della risurrezione dai morti e della gloriosa ascensione al cielo del Cristo tuo Figlio e nostro Signore, e offriamo alla tua maestà divina, tra i doni che ci hai dato, la vittima pura, santa e immacolata, pane santo della vita eterna e calice dell'eterna salvezza. Volgi sulla nostra offerta il tuo sguardo sereno e benigno, come hai voluto accettare i doni di Abele il giusto, sacrificio di Abramo, nostro padre nella fede, e l'oblazione pura e santa di Melchisedec, tuo sommo sacerdote. Ti supplichiamo, Dio onnipotente, fa che questa offerta per le mani del tuo angelo santo sia portata sull'altare del cielo davanti alla tua maestà divina, perché su tutti noi che partecipiamo di questo altare, comunicando al santo mistero del corpo e il sangue del tuo Figlio, scenda la pienezza di ogni grazia e benedizione del cielo. Ricordati, o Signore, dei tuoi fedeli che ti hanno preceduto con il segno della fede e dormono il sogno della pace. Dona loro, Signore, a tutti quelli che riposano in Cristo, la beatitudine, la luce e la pace. E anche a noi, tuoi ministri peccatori, ma fiduciosi nella tua infinita misericordia, concedi, o Signore, di aver parte nella comunità dei tuoi santi apostoli e martiri, Giovanni, Stefano, Mattia, Barnaba, Ignazio, Alessandro, Marcellino e Pietro, Felicita, Perpetua, Agata, Voluce, Agnese, Cecilia, Anastasia, e tutti i santi, ammettici a godere della loro sorte beata, non per i nostri meriti, ma per la ricchezza del tuo perdono. Per Cristo, nostro Signore, tuo Dio, crei e santifichi sempre, fai vivere e doni al mondo ogni bene. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, possiamo dire: Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Liberaci, o Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace e vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati,
ma alla fede della tua Chiesa. E dona l'unità e pace secondo la tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Siate invitati alla cena del Signore. Ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua messa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato. Chegamos assim ao momento da comunhão eucarística. O Santo Padre está comungando neste momento. Na sequência, as poucas pessoas que participam desta celebração, como destacamos, este período, celebrações sem a participação de fiéis. Daí também, nesta celebração da Ceia do Senhor, a Santa Missa sem o tradicional rito do lava-pés. De fato, este ano, o gesto do lava-pés, que já é facultativo liturgicamente, é omitido, como estabelecido pelo decreto da consagração para o culto divino, que deu orientações para os países afetados pela pandemia do coronavírus, onde bispos e sacerdotes então celebrarão sem a participação dos fiéis. Para aqueles que nos acompanham de há pouco, particularmente aqueles que nos acompanham pelo rádio, estamos transmitindo a Santa Missa presidida pelo Papa Francisco nesta quinta-feira santa, celebração da Ceia do Senhor, início do Tríduo Pascal. Vale destacar que esta celebração o Santo Padre habitualmente faz a cada ano num instituto penal, num cárcere. Assim como no ano passado, o Santo Padre celebrou então a missa da Ceia do Senhor com o rito do lava-pés no Instituto Penal de Velletri, em Roma. Isso na quinta-feira santa, celebração da Ceia do Senhor de 18 de abril do ano passado, no Instituto Penal Velletri, de Velletri, Roma. Oh.
A cruz de nosso Senhor Jesus Cristo deve ser a nossa glória. Nele está nossa vida e ressurreição. Foi Ele que nos salvou e libertou. Este é o corpo que será entregue por vós. Este é o cálice da nova aliança no meu sangue, diz o Senhor. Todas as vezes que o receberdes, fazei-o em minha memória, diz a antífona da comunhão desta celebração da ceia do Senhor, início do tríduo pascal, missa em que recordamos a instituição da Eucaristia. Segue um momento de silêncio, um momento, mais uma vez, de recolhimento. E ressaltamos que com o tríduo pascal, que se inicia nesta quinta-feira, os três dias, quinta, sexta e o sábado, entramos assim no âmago do mistério pascal de Cristo. Ocasião em que celebramos os mistérios da paixão, morte e ressurreição de nosso Salvador. Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, que hoje nos renovastes pela ceia do vosso Filho, dai-nos ser eternamente saciados na ceia do seu reino, por Cristo nosso Senhor. Preparemo-nos para receber a bênção final. Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Sia benedetto il nome del Signore. Ora e sempre. Nostro aiuto nel nome del Signore. Egli ha fatto cielo e terra. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Ite. Chegamos assim ao término desta celebração da Santa Missa. Ressaltamos que amanhã, Sexta-feira Santa, teremos a celebração da Paixão do Senhor às 18 horas locais, 13 horas do horário de Brasília, 17 horas do horário de Lisboa. Santo Padre, neste momento, beija o altar antes de deixar
o altar da cátedra onde presidiu esta celebração, não do altar da confissão, o altar principal, mas no altar da cátedra, neste período em que as celebrações são realizadas sem a participação de fiéis. Dizíamos da celebração de amanhã, sexta-feira, sexta-feira da Paixão, teremos a celebração às 18 horas, às 13 horas do horário de Brasília e 17 horas do horário de Lisboa. E à noite, a celebração da Via Sacra, que habitualmente se realiza no Coliseu de Roma e que este ano será no Sagrado da Basílica de São Pedro, às 21 horas, hora local, 16 horas de Brasília, 20 horas do horário de Portugal. Convidamos você, amigo ouvinte, telespectador, a acompanhar então as celebrações presididas pelo Santo Padre. Desejando um bom tríduo pascal na celebração dos mistérios da paixão, morte e ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo e a todos agradecendo por ter estado conosco, desejamos uma boa continuação de quinta-feira. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.